Olá, gente do MOC. Na última terça-feira nós tivemos mais um encontro síncrono e nesse encontro foi discutido o livro Modelagem em Educação Matemática e outros textos que apareceram durante a discussão. Hoje quem vai tirar as dúvidas que apareceram é o professor Marcelo Borba. As perguntas vocês já viram anteriormente e como as perguntas elas se entrelaçam, o professor vai fazer uma espécie de resumo para apresentar essas respostas. Professor Marcelo. Olha, antes de mais nada eu gostaria de agradecer essa oportunidade, quer dizer, eu não sou o autor do livro, eu sou coordenador dessa coleção, mas eu tenho trabalhado bastante com modelagem e algumas das questões colocadas são muito importantes para o meu trabalho. Por exemplo, foi colocado a questão se a tecnologia ajuda a implementação da modelagem na sala de aula. Para mim, ela ajuda, em particular se você estiver trabalhando, às vezes, com alunos que não tenham uma bagagem matemática ainda muito grande. Por que isso? Porque eu posso utilizar um determinado software para, num primeiro momento, embora ainda na forma de caixa preta, trabalhe um conteúdo matemático que os alunos às vezes não tenham acesso, ou seja, eu posso trabalhar a geração de um gráfico, ou eu posso trabalhar com Excel, com uma planilha eletrônica qualquer em que eu trabalhe com questões que os alunos não conseguiriam fazer esse cálculo na mão e com aquela planilha eles conseguem realizar aquele cálculo, portanto podendo lidar com um problema da sua escolha. Então, as tecnologias digitais são relevantes para a implementação na sala de aula. Mas é claro que elas apenas não são suficientes. Por exemplo, se a direção da escola disser que não pode trabalhar com projetos abertos, projetos de modelagem, não pode. Bom, mas em geral há espaços. Seja no que hoje se chama escola integral, quer dizer, eu creio que o estado de São Paulo tem um dos currículos mais rígidos com os cadernos que foram implementados há poucos anos, em que tem número de aula que tem que ser dado, etc., e o caderno tem que ser seguido. Mas há também espaços, não é? Para que eles conseguem se adiantar no caderno ou mesmo atividades no contraturno. E elas devem ser exploradas, esse tempo deve ser colocado, deve ser utilizado para a prática da modelagem. E para aquele professor que se sente inseguro de fazer isso no primeiro momento, valendo nota na sala de aula, como eu já faço há 20 anos aqui na Unesp, a escola de tempo integral pode ser bastante importante, porque eu posso fazer no primeiro momento, sem estar valendo nota, como uma atividade extra. Entendeu, Helder? Então eu acho que, na verdade, a gente pode estar lidando, pode achar brechas na escola. Afinal de contas, nós já achamos brechas para muitas outras mudanças na escola. Mas vamos ter algo em mente. Me desculpem. É uma mudança, e como qualquer mudança, ela não vai apenas naturalmente ser implementada. Então, eu creio que vai ser necessário a participação de todos. Eu creio que ficou faltando uma questão, não sobre desenvolvimento cognitivo. Desenvolvimento cognitivo. Não, é verdade, é verdade. Foi feita uma pergunta, não é? Porque os autores, não é? Meyer, Caldeira e Malheiros, não é? Aliás, esse vídeo está sendo gravado especialmente para o João Frederico Meyer, com a camisa especial que ele tanto gosta, para quem viu o vídeo dele da semana passada. Eles colocaram algo do tipo, olha, quando trabalhamos não só com problemas matemáticos, mas com a modelagem, em que o aluno é o sujeito do processo cognitivo, esse com certeza vai poder enxergar além. O que seria esse enxergar além? Perguntaram alguns professores, não é, licenciados que participam do MOC, que participaram do MOC terça-feira. Eu creio, na minha visão, não necessariamente naquela dos autores, que esse enxergar além tem a ver com as ideias de Paulo Freire, tem a ver com as ideias de quando eu estou lidando com um problema que eu escolhi de um recorte do meu cotidiano que eu consigo trabalhá-lo em sala de aula, eu posso estar aprendendo não apenas uma ferramenta matemática, mas também aprender a ler o mundo, aprender a ver as possibilidades e os limites da matemática quando aplicada ao seu cotidiano. É isso então por aqui. Um abraço, até a próxima.
Tchau. Tchau, gente. Não esquece de comentar embaixo aí nas discussões assíncronas. Até a próxima.